Que a sessão, a ordem do dia e período de comunicações não está sendo filmada por uma resolução de mesa de acordo com o calendário eleitoral. Então, nós vamos dar início à sessão. É, nós vamos ab abrir a sessão, dar início à sessão plenária ordinária, dia 2 de 8 de 2016, terça-feira, 9 horas. A vereadora Marta irá fazer a verificação decora. Verificação de quórum. Vereadora de Obon em plenária. Anitta Costa Beber, em plenário. César, eh, vereador César Guem, em plenário. Vereador Daniel Diniz, em plenário. Vereadora doutora Adele Silva, em plenário. Vereador Isaías Romero, em plenário. Vereador pastor João Chaves, em plenário. Vereador João Caos, em plenário. Vereador Jorge Trindade, em plenário, vereador Luciano Guerra, em plenário, vereador Luiz Carlos Forte, em plenário, vereador Manuel Batic, em plenário, vereador Marcelo Bizonho, vereadora Marta Zanella, em plenário, vereador Torovidio Maier, em plenário, vereador Paulo Denardim, em plenário, vereadora Sandra Rebelata, em plenário, vereador Sérgio Siquim, em plenário, vereador Doutor em plenário, vereador Coronel Vargas, em plenário, vereador Werner Rempel, em plenário. Temos quórum, senhor presidente. Tendo o coro, nós vamos passar para a ordem do dia. Discussão única e votação. Redação final ao projeto de lei 8393-2016, autoria da vereadora Marta Zanella, que institui no calendário do município. E institui, uh, inclui no calendário. Calendário de eventos oficiais do Município de Santa Maria, o Dia Municipal da Sucumari Maricari e da outras providências. Em discussão. Não havendo quem queira discutir em votação, os vereadores concordo permanece. Comissão os que discordam manifesta. É aprovado. Redação. Redação dois. final ao projeto de lei. 8535, de autoria do vereador Daniel Diniz, que institui a Semana Municipal da Agricultura Familiar a ser comemorada anualmente na última semana de julho do município de Santa Maria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, nós colocamos em votação. os Vereadores que concordam, permanecem como estão, os que discordam, manifestam. Aprovado. Moção de congratulação 5754, de autoria do, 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 do vereador doutor Tavores Fernandes. Requer envio de moção de congratulações ao capitão do quadro auxiliar de oficiais, Sr. Marco Aurélio dos Santos, pelas importantes e relevantes serviços prestados ao Exército Brasileiro. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão, os que discordam, manifestam Aprovada a moção. Moção de congratulação número 57, uh, 5753, de autoria do vereador Tavores Fernandes de Oliveira. Requer o um envio de moção de congratulações do suboficial da Aeronáutica Armado, Antocheves de Lima, pelos relevantes serviços prestados à Força Aérea Brasileira. Em discussão, não havendo quem queira discutir em votação. Os vereadores concordam, permaneçam como estão os que discordam, manifestam. Aprovado. Moção de pesar número 5983, autoria do vereador José, uh, João, João Caos, requer o um envio de moção de, uh, de, passar, de pesar à senhora Marlene Familiar pelo falecimento do senhor Mário Costa. Em discussão. Vereador, autor da moção irá discutir pelo tema regimental de mental de 10 minutos. Senhor presidente, Vereador Luiz Carlos Forte, vereadora Marta Zanella, vereador João Chaves, que compõe a mesa, demais vereadores, vereadoras, público presente nesta casa. É... Venha essa tribuna, senhor presidente, cumprimentar a senhora Marilene Marlene Costa, esposa do nosso então e Finado, mas uma pessoa que vai ficar na história, seu Mário Costa, taxista, por 56 anos do no nosso município. Também quero cumprimentar o Tiago Barbosa, o neto, que está aqui presente, seu Wilson Souza, seu filho, filho do seu Mário, e a Eli, a Eli também, que é nora do seu Mário Costa. É, seu Marco Antônio, presidente do sindicato Sinditax, e o Luciano é, Pip fel, Felim, diretor da Copa Vera. É, eu venho a essa tribuna buscar a aprovação dos nobres colegas para esta moção de pesar pela morte é, de Mário Costa. Com esta moção quero enaltecer o trabalho dedicado, o comprometimento do taxista mais antigo de nossa cidade. Prefixo 136. Seu Mário faleceu aos dias 26 do mês de julho, com 80 anos de idade, dentro do seu carro, em que trabalhava no ponto da Elegância Center Shop, na Rua Dr. Bozano esquina com Floriano Peixoto. Conversamos com a dona Maria, sua esposa, que nos falou um pouco sobre ele. Ressaltou a vida dele que era trabalho. E a família e a dedicação à família. Ele só sabia trabalhar e cuidar de sua família. O que sempre disse é que sempre disse que queria morrer trabalhando. Quando ela conheceu, ele era um caminhoneiro, viajava. Mas aí entendeu que seria mais importante ser taxista para poder ficar com a família. E viajando não era possível. Passou a trabalhar, então, como empregado de táxi. E foi em 1964 que teve seu primeiro carro, senhor presidente, que era o antigo 141. Em frente ao hospital de caridade. Trabalhou por quase seis décadas nesta profissão. Isso é muito relevante e muito importante. Chefe de família exemplar, segundo sua esposa, exagerado em tudo. Sempre se ela pedisse seis pãozinhos, segundo ela falou ontem, vereadora Sandra, o seu. Mário comprava 12. Sua neta disse que quando ele ia fazer um churrasco na chácara, se deixasse, ele comprava um boi. O, o grande sonho do seu Mário, quando jovem, era ser médico. Chegou a fazer um vestibular para a medicina. No entanto, em sua vida, de, por todos os 80 anos, nunca fez uma consulta. Isso é é curioso. Nunca foi um médico. Antes de falecer, e eu quero que os vereadores prestem atenção neste detalhe, como ele estava preparado na sua vida e no seu trabalho, antes de falecer, a família queria que ele fosse consultar, insistiu para isso. Mas ele não concordou e acrescentou minha passagem, vereador Forte, segundo o vereador Mário, o, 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 o seu Mário, minha passagem já está comprada. Só estou esperando passar o ônibus. Isso é muito lindo, porque a, a essência desse senhor, a vida dele, ele já estava toda pronta. Ele fez tudo o que ele tinha que fazer na sua vida, não tinha mais nada a fazer a não ser viver com sua família. Se viesse o seu dia, sua hora, o entendimento dele, ele estava pronto para partir. O que é raro, o que é raro hoje em dia. De acordo com a família de Mário, era um homem conhecido por todos, tinha uma imensidão de amizade. São muitas as histórias de amigos que contam. Um colega, seu, um colega de taxista lembrou que cada vez que Mário, que uma vez o seu Mário levou uma passageira... E que pagou com muitas moedas, notas de R$ reais. Ele, quando foi conferir o valor que tinha, dando as notas, encontrou no meio delas uma nota de R$ reais pela cor, semelhante, igual, praticamente. O que, que aconteceu? O seu Mário imediatamente foi procurar passageiro e devolver o dinheiro. Esse era o seu Mário. Em sua vida profissional, o seu Mário recebeu de distinção de medalha de honra ao mérito Juscelino Kubitschek, concedida pela Confederação Nacional de Transportes, em Brasília. Olha só onde foi o seu Mário. Em março de 2014, além do troféu da categoria, certificados de sócio fundador da cooperativa, dos condutores profissionais de veículos da Copa Vera, dos sindicatos dos proprietários dos táxis Santa Maria, de táxi e também do antigo Cinca Tudo ele tem, as medalhas, os troféus, com a senhora, agora a viúva, que cuida do que ele ganhou durante sua vida. A origem italiana e espanhol nasceu em Pinhal, aqui na Serra de Santa Maria, e veio para Santa Maria com os 12 anos de idade. Aí casou com a dona Marlene Costa, e desta união tiveram dois filhos, Três netos e uma bisneta que eu tive com o prazer de conhecer ontem. É, segundo, ajudou a criar seus dois netos. E a neta teve o prazer de vir na Sala e dizer assim: ele me ajudou, ele me criou. Isso não é disque, é história. eu queria dizer também, vereadores e vereadoras, que é muito, muito. É constante, é muito tensa, muito compacta a vida desse cidadão, muito é, completa, eu diria assim. Ele trabalhava todos os dias no seu táxi, da semana, sozinho. Ele cuidava do seu táxi. E a, a dona Marilene, ela disse que às seis horas, seis e meia, ela esperava ele com chimarrão. Serviço, eu estava aqui tava esperando, ele sempre espera às seis horas o chimarrãozinho dele. Pensa bem, 56 anos, uma história assim, a gente não consegue fazer nem dois anos, nem três anos, parece que a mesma sequência, ela fez toda essa história, toda essa vida. É, é, é muito é muito importante, é muito relevante essa história do seu Mário é, e da dona Marilene. É, ele disse que ele não trabalhava só nos domingos, que tivesse. Um sol, vereador Anitta. Por quê? Porque aquele dia ele tirava fazer o churrasco na chacrinha deles na serra. Era o único dia que ele não trabalhava, porque aquele ele reservava a tarde ou o dia inteiro para sua família. Se tivesse chovendo, não poderia ir na chácara, não teria muita convivência na chácara, vereador Forte. Ele ia para o ponto de táxi trabalhar para os seus clientes que domingo iam precisar dele. Tá chovendo, precisa do seu Mário. E ele ia estar lá à disposição dos seus clientes por 56 anos. Então, quando eu li esta essa história, quando eu li o vereador Jorjão isso é, no jornal, eu pensei: a nossa Casa de Vereadores, os 21 vereadores precisam ouvir, precisam reconhecer oficialmente, através de uma moção que é a nossa ferramenta de falar com a sociedade. Nós, eu senti o um entendimento que nós vereadores, não este vereador. Tinha que necessariamente, vereador Tavares, vereador Coronel, é, ver isso, entender isso e reconhecer através dessa moção que eu, de forma é, regimental, buscamos a aprovação dos novos vereadores é, para essa moção as famílias, os amigos de seu Mário Costa, e que dedicou a vida ao trabalho e à sua família de forma exemplar. Bem, então aos demais vereadores pedir aprovação e dizer para a senhora, dona Marilene, que esta casa, e ela é nossa vizinha, curiosamente, ela mora a 50 metros da casa. Quando eu procurei o endereço dela e tentei localizar a família, fiquei surpreso que eu saí a pé, em dois minutos eu estava lá conversando, tomando chimarrão com a dona Marilene. Ela é nossa vizinha. Então, parabéns aí pela vida do seu marido e nossas condolências à família. Mas que, com certeza, o seu Mário deixou só orgulho para a senhora, para o município, para, para todas as profissões, e é um exemplo de cidadão e de homem. E queira Deus que vários Mários apareçam em nossa cidade. Muito obrigado. Em votação, a moção do vereador João Carlos. vereadores concordam e permanecem como estão, os que discordam, manifestem. aprovado. Nós, em discussão única e votação, nós temos pedido de entrada na ordem do dia. Requerimento a vereadora Marta, autorização de viar a cidade de Porto Alegre, com um carro próprio, na saída no dia 4 do 8, às 5 horas, retorno no, retorno no mesmo dia, logo após as agendas. Nós vamos consultar os líderes para a inclusão na ordem do dia. Vereadora Sandra, concorda. Vereador Maneco, concorda. Vereador Jorjão, concorda. Vereador Luciano Guerra, concorda. Vereador Werner concorda? concorda inclusão na ordem do dia. Uh, vereador Ovídio concorda. Vereadora Anitta? concorda. Vereador João Chaves concorda. Vereadora Marta. Sim. Concorda. Vereador Marcelo concorda. Então, há uh, concordância para inclusão na ordem do dia. Então, discussão única e votação. Requerimento da vereadora Marta Zanella, de forma regimental, uh, autoriza a uh, autorização de viagem para a cidade de Porto Alegre. Com diária e carro próprio para essa vereadora. Saída no dia 4 do 8, às 5 horas, retorno a Santa Maria no mesmo dia, logo após as agendas. Tal pedido justifica para cumprir a agenda na Secretaria de Políticas para a Mulher, Direitos Humanos, Casa Civil e Departamento de Segurança Alimentar e Assistência Social do Estado do Rio Grande do Sul. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, nós colocamos em votação. Os vereadores concordam, permaneçam como estão. Os que discordam, manifestem. Aprovado. Primeira discussão. Mas ele não pediu. Nós vamos interromper a sessão por dois minutos. Vereador questão César Guerreiro. Questão de ordem, presidente. Antes de a interrupção da sessão eu gostaria com a cresência de todos os colegas líderes de partidos solicitar o ingresso na ordem do dia do projeto de lei 8383 do executivo em primeira votação primeira discussão esse projeto primeira discussão esse projeto entrou nesta casa dia 13 de maio do presente do corrente ano ele altera a Lei 5065 de novembro de 2007 e dispõe sobre a criação, colegas vereadores, sobre a criação do Conselho Municipal de Acompanhamento e Controle Social do Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação. O Conselho de Fundeb passou por toda, todas as nossas senhorias técnicas. Comissão da Justiça, Comissão de Finanças e Comissão da Educação. Gostaria, então, com a presença de a todos os líderes que entrassem senhor, em primeira eu, discussão. Vereador César, o senhor pode alcançar até a, a mesa, vamos. que eu vou colocar é, o seu pedido em apreciação dos líderes. Tá. Então, antes de nós interromper a sessão, nós temos um pedido do líder do governo para a inclusão na hora do dia. Nós vamos consultar os líderes. Nós vamos fazer o seguinte, ó, nós vamos interromper a sessão por dois minutos para registrar a presença familiar do senhor Mário, que se encontra aqui, e o sindicato, os sindicatos taxistas, e logo após a gente reúne os colegas vereadores para explicar sobre esse projeto. Então, tá suspensa a sessão por dois minutos. Na, na inclusão da ordem do dia, então, em primeira discussão, projeto de lei número 8391/16 em primeira discussão projeto de lei 8391 em primeira discussão depois projeto de lei projeto de lei 83 Projeto de Lei 8391, de autoria da vereadora Sandra Rebelato, altera a redação da linha C e acrescenta a linha F ao parágrafo único do artigo 2º da Lei Municipal nº 5536, de 14 de outubro de 2011, que institui no município de Santa Maria a Campanha Municipal de Luta pela Erradicação da Violência e Garantia dos Direitos Humanos. Procuradoria Jurídica, parecer favorável. A CCJ parecer favorável. A Comissão de Políticas Públicas parecer favorável. Em discussão, não havendo quem queira discutir, esse projeto passa para a próxima sessão, para a segunda discussão e votação. Projeto de lei, de acordo com os líderes, vai incluir na hora do, foi incluído na ordem do dia. Primeira discussão. Projeto de lei. O... Projeto de Lei 8383 do Executivo altera a Lei nº 5065 de 19 de novembro de 2007, que dispõe sobre a criação do Conselho Municipal de Acompanhamento e Controle Social do Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação, Conselho do Fundeb. Parecer favorável da Assessoria Técnica, Comissão de Justiça favorável, Comissão de educação favorável. Em discussão, não havendo que queira discutir, esse projeto passa em segunda discussão e votação na próxima sessão. Nós vamos dar conhecimento ao plenário e os ofícios dos vereadores e pedido de providência, por ser um número expressivo de ofícios, nós vamos resumir na... Né? A vereadora Marta irá ler a, a, a relação dos vereadores que pediram pedidos de providência e resposta da prefeitura. Mas antes disso, nós vamos dar publicação aos ofícios do município, uh, o ofício número 3 e o Senhor número Senhor presidente. Dois, vereador Luciano Guerra. Por gentileza, solicito os 10 minutos do nosso Partido dos Trabalhadores, para fazer uso da tribuna. Logo após, então, o conhecimento plenário, está deferido o seu pedido para 10 minutos da, da bancada do Partido dos Trabalhadores. Ofício número 2. Tá, o, o ofício número 2 uh, da Prefeitura Municipal solicita a indicação do representante para o Conselho Fiscal do, IPA, uh, do IPASP, Santa Maria. O ofício... Uh, número 4 yes. da prefeitura municipal de Santa Maria resposta ao, ao ofício dos vereadores uh, dos vereadores Admar Pozzobon, Anitta Costa Beber César Guem, Daniel Diniz, doutora adeli Silva, Isaías Romero, pastor João Chaves, João Caos Jorge Trindade, Luciano Guerra, Luiz Carlos Forte, Manuel Bade, Marcelo Bisonho, Marta Zanella, doutor Ovidio Maia, Paulo Denardim, Sandra Rebelato, Sérgio Sequim doutor Tavores Fernandes, do coronel Vargas e Werner Hempel. Ofício número 3. Ofício número 3. Relatório resumido da execução orçamentária do relativo ao terceiro bimestre do exercício 2016. Número 26. 26, 27 é. até o 32. Ah, a Prefeitura, através da Lei Municipal 5976. Dispõe sobre diretrizes para a elaboração da Lei Orçamentária de 2017. A Prefeitura Municipal, através da Lei Municipal 6080 de 21 de julho de 2016, denomina de Valmira Ur a travessa localizada no bairro Duque de Caxias. A Prefeitura Municipal, através da Lei Municipal Lei 6081 de 22 de julho de 2016, determina a fixação de avisos de segurança dos, uh, dos usuários junto às escadas rolantes. Instalada nos estabelecimentos comerciais do município de Santa Maria. Prefeitura Municipal, através da Lei Municipal 6082 de 22 de julho de 2016, fixa o subsídio dos vereadores da Câmara Municipal de Santa Maria para a Legislatura 2017-2020. Prefeitura Municipal, através da Lei Municipal 6085 de 22 de julho de 2016, dispõe sobre a semana de conscientização e da doação do agasalho no município de Santa Maria. Prefeitura Municipal, através da Lei Municipal 683, de 22 de julho de 2016, fixa o subsídio dos secretários municipais para o quadriênio 2017-2020. Prefeitura Municipal, através da Lei Municipal, Lei 6084 de 22 de julho de 2016, fixa o subsídio do prefeito e do vice-prefeito para o quadriênio 2017-2020. A, a Prefeitura Municipal, através do Decreto Executivo. 55 de 19 de julho de 2016 dispõe sobre a permissão do uso do título precário e gratuito de, de equipamentos. A Prefeitura Municipal, através do decreto executivo, número 55 de 15 de julho de 2016, suplementa as dotações orçamentárias no do montante de 1 milhão 708 mil reais. 41,41. A Caixa Econômica Federal, através do ofício, notifica bloqueio de recursos financeiros no valor de R$ 102.468,00, referente ao termo de compromisso 0218815, no 56 de 2007. Caixa Econômica Federal notifica bloqueio de recursos financeiros no valor de R$ 118.813,00, referente ao termo de compromisso 0363,505,68 de 2011. A Prefeitura Municipal. Através da Lei Municipal 6077, 19 de julho de 2016, altera o artigo 26 da Lei Municipal 53, 53 38 e 23 de julho de 2010. A Prefeitura Municipal, através da Lei Municipal 6078, de 20 de julho de 2016, altera o caput e o parágrafo único do artigo 3, 3, 3 da Lei Municipal 4041, de 27 de dezembro de 1996. 70. Decreto executivo da Prefeitura Municipal, decreto executivo 5206 de julho de 2016, suplemento a dotação orçamentária no montante de 817.403 reais. O decreto 71. Decreto executivo da Prefeitura Municipal, uh, número 51, de 6 de julho de 2016, suplemento a dotação orçamentária no montante de 430 mil reais. A, lei, a, a Prefeitura Municipal, através da Lei Municipal 676, de 7 de julho de 2016, institui o Dia do Coletor de Material de Recicláveis e dá outras providências. 77. A Prefeitura Municipal de Santa Maria, através do Decreto Executivo nº 54, de 13 de julho de 2016, suplementa a dotação orçamentária no montante de 430 mil reais. 91. A Prefeitura Municipal, através do Decreto Executivo Uh, número 57, 22 de julho de 2016, implementa as votações orçamentárias no montante de R$ reais. Essa seria para conhecimento do plenário. Os outros foram medido, pedidos de providência já nominada pelos demais vereadores, já lida pela secretária. Então, nós concluímos a ordem do dia. Nós vamos uh, de, definir o pedido do vereador Luciano Guerra pelo tempo regimental de até 10 minutos. Senhor Presidente, colegas vereadores e vereadoras, nossa comunidade aqui presente, talvez não utilizarei os 10 minutos, mas gostaria apenas de fazer um registro no início da sessão nesta tribuna. Com relação ao que acredito que todo mundo teve conhecimento, inclusive pela imprensa, do fato ocorrido neste final de semana, com relação à apreensão de produtos dos nossos agricultores da agricultura familiar. Olha, é lamentável uma cena que nós presenciamos e que acompanhamos, a gente que que tem as nossas raízes que somos da terra, o que significa a agricultura familiar. E queremos aqui registrar que nós somos de total acordo com relação à procedência dos produtos da agricultura familiar. Agora, da forma como querem implantar, não existe possibilidade alguma. Eu pergunto aos senhores, a exemplo desses agricultores que estão trabalhando, que estão produzindo lá no interior, que têm o seu produto para comercializar na feirinha, como temos a feira aqui da Praça Saldanha Marinho, a feira da Roraima, o que significa para a nossa cidade, o que significa esta feira para uma família. Para uma família que não tem uma renda, que a sua renda é exatamente aquilo que eles conseguem colocar à disposição na feira. Que é uma dúzia de ovos, é um litro de leite, é um quilo de queijo. Agora de que forma esses agricultores que produzem 5 quilos de queijo na semana vão montar uma agroindústria? Com um custo de 50 a 100 mil reais de investimento para vender 5 quilos de queijos na semana. Eu pergunto de que forma nós vamos fazer isso. Não existe a mínima possibilidade. Agora, principalmente neste período, a gente ouve muito em dizer que estamos assumindo compromissos com o homem do campo que precisamos. Diminuir o êxito rural, principalmente dos nossos jovens. Agora eu pergunto, meu senhor, minha senhora, de que forma nós vamos dizer para o jovem que ele tem que continuar no meio rural? Se aqueles jovens que tem um quilo ou cinco quilos de queijo na semana, que é a sobra do seu consumo da família, que ele complementa a sua renda vendendo para o feirante? Ele não pode fazer isso. Verifique na imprensa o que saiu no final de semana: queijo, ovos, alface foram apreendidos porque não tinham um selo de procedência. E eu não estou aqui dizendo que não precisa do selo de procedência. Precisa sim, mas de uma outra forma. Nós temos que ter uma visão o que é pequeno, o que é médio e o que é grande. Agora, o pequeno produtor, como que ele vai se legalizar construindo uma agroindústria? Existe uma única forma de nós tratarmos o pequeno e tendo este cuidado com a procedência do seu produto. Todos estes agricultores, os pequenos agricultores, eles possuem o talão de produtor rural, já que é este o grande problema da procedência. Cada quilo de queijo que é produzido, vamos tirar a nota no talão de produtor. E cada nota tem o um número da nota. É simplesmente nós colocarmos o número da nota do talão no produto. Se deu um problema no queijo que o seu João produziu, está aqui o número da nota do talão do produtor do seu João. Não tem como nós identificarmos que o produto é comercializado pelo seu João. Agora eu pergunto aos senhores. Alguns dos senhores ouviram alguma vez na vida dizerem que aquele produtor que produz 4 ou 5 quilos de queijo, que sobrou um quilo de queijo do seu consumo, ele vende para a feira e fez mal para alguém? Já ouviram alguma notícia próxima a grandes empresas, como saiu um destaque nacional, que usam soda no leite? Foi o pequeno produtor que fez isso? Nós precisamos urgentemente resolver este problema, gente. Porque não vai demorar muitos anos. Cada um dos senhores vai ter o dinheiro no seu bolso, mas não vai ter o produto para comprar. Porque aquele que produz, o pequeno produtor, já está cansado de ser sacrificado, está sendo triturado. A estas famílias são dezenas de ligações que eu recebi nos últimos dias das pessoas que estavam vindo final de semana para a feira com o seu produto, onde pensavam em ter a sua renda no fim de semana, e foram retirados todos estes produtos. Foram retirados por quê? Porque quem tem o poder de fazer a legislação. Não conhece, na verdade, o quanto custa para produzir um pé de alface, o quanto custa produzir um quilo de queijo, o quanto custa produzir um litro de leite. Estas pessoas, para saber, na verdade, como se faz para produzir, muitas vezes vão pesquisar na internet como se faz para produzir um pé de alface. Então nós precisamos, eu estou entrando com um projeto nesta casa, protocolado a partir de hoje. E eu peço a ajuda dos senhores vereadores, porque nós precisamos fazer essa discussão. Eu estou protocolando o um projeto hoje, nesta casa, para que o pequeno produtor rural, a agricultura familiar, possa comercializar o seu produto mediante nota do talão de produtor para a comprovação da inspeção. Então eu espero que a gente possa contribuir de alguma forma para este nosso pequeno produtor, para que aí sim na prática nós possamos dizer que estamos contribuindo para diminuir, para terminar o êxito rural. Porque nós estamos implementando uma política para a permanência do nosso jovem lá no campo. Porque senão, minha gente, esse discurso não cabe mais. Não cabe mais para aquele nosso pequeno produtor. Porque, olha. Façam um levantamento cada um dos senhores em cada distrito de Santa Maria e façam o comparativo de alguns anos para cá quantos produtores que são da terra que estão lá morando e produzindo há um número muito grande aumento de residências no interior de Santa Maria mas sabe por que este aumento de residências lá são daqueles senhores que estão se aposentando aqui na cidade, estão construindo a sua chácara para o veraneio e fim de semana. E aí eu pergunto: daqui a dez anos, gente, não precisa ir muito longe, daqui a dez anos, escrevam os senhores e façam este levantamento para nós vermos o que nós vamos ter de produtos na cidade que é comercializado aqui. Hoje já se tem este levantamento? E eu ouvi o prefeito muitas vezes no seu discurso dizendo: há muito pouco produto que é comercializado aqui na cidade que é produzido aqui. A grande parte vem de fora. Mas aí eu pergunto: o que, que nós estamos fazendo para que isso aconteça? Qual é o incentivo que nós estamos dando para esses pequenos produtores? O incentivo é este? que quando sobrou um quilo de queijo agora fim de semana estavam vendendo para complementar a sua renda e foi retirado tudo no fim de semana então gente pelo amor de Deus alguma coisa tem que ser feito nesta cidade e eu espero que a entrada deste meu projeto que ele não será meu, mas um projeto para a cidade. A gente possa fazer uma discussão, porque nós temos que encontrar um caminho, nós precisamos uma solução para resol resolver este problema do nosso interior. Muito obrigado. Eu sei que nós não temos a TV Câmara. Mas eu estou falando aqui porque eu sei que cada um dos senhores tem a sua participação no meio rural, cada um tem a sua forma de contribuir para este assunto, para a nossa cidade. E é este apelo que eu estou tra trazendo hoje nesta tribuna, desta casa, senhores colegas vereadores. Muito obrigado. Presidente. Vereadora Anitta. Solicito o espaço de liderança do PR. Deferido por 10 minutos. Questão de ordem, presidente. Vereador César Guerra. Eu pedi o espaço liderança do governo e transmito para o vereador João Calcio. Logo após o uso da vereadora Anitta, Senhor presidente, transfiro, perdão, transfiro. senhoras vereadoras, senhores vereadores e público que aqui nos não assiste, não assiste. Em primeiro lugar, quero parabenizar o vereador Luciano Guerra pelas suas falas, pelo seu discurso. Eu também quero me manifestar. Sábado. Chegou o rapaz que, que traz produtos, bolachas, queijo, de silveira, e me contou que tinha duas barreiras, uma passando a Arroio Grande, entre Arroio Grande e Camobi, e outra na, que vai para a pau, que era a fiscalização da prefeitura, depois, mais tarde, chegou a brigada. Eu pergunto aos nobres colegas que são do partido do nosso prefeito. Não adianta dar incentivo o discurso do secretário de agricultura, o como é o nome dele, o Rodrigo Mena Barreto e o nosso prefeito Dando incentivo, estão sempre falando que dão incentivos, que dão isso, que dão aquilo, aí depois mandam os fiscais tirar. Os coitados dos agricultores pequenos, pequenos, gente, eu conheço eles caprichosos, fazem aquele queijo com capricho, tiraram tudo, gente: banha, salame, queijo, isso é uma injustiça. Aí dizem, ah, porque tem que se legalizar. Vocês imaginam, eu conheço um agricultor pequeno que para se legalizar, tudo o que ele produzia ia na despesa da legalização. E não tinha nem como. Não tinha nem como. Sou testemunha porque eu acompanhei. Aí tem que comprar lá. Por exemplo,. Eu vi um vídeo, vereadora Sandra, eu vi um vídeo de um, de um, digamos, eu acho que é frigorífico, tipo assadia, tipo assadia, colocando cavalo na primeira máquina, inteirinho. Nunca mais eu comi mortandela, tenho um nojo dessas coisas. De ver, e é tão gostoso, cavalo inteirinho, com pata e tudo, na primeira máquina. Aí depois passou na segunda máquina, aí na terceira máquina, aí na quarta foi para o embutidos ali para colocar os temperos. É verdade, César Gay. Eu vi com meus olhos. Podem até ter colocado. E, ó, e eu conheço um rapaz, eu conheço um rapaz que trabalhava na Sadia, inclusive é da família. Pena de galinha, tudo misturado. Pena de galinha, bico de galinha, pata de galinha. Ah, aí dá. Claro que eu sei que existe essa lei, que não pode estar tá vendendo não sei o quê, salame, não sei o quê. Ah, mas, por favor, tem tanta coisa que acontece errada dentro dessa prefeitura e o prefeito faz. Não está enxergando. Não está enxergando. O que, que é isso? Coitado daqueles agricultores que trabalharam quanto tempo que é o mantimento deles fazer uma coisa dessa, vamos fazer um pouco de óleo o que, que é isso, eu não consigo não consigo aceitar dar incentivos e depois tirar dos coitados, eu, que, eu queria saber o que, que fizeram com esses queijo o que, que fizeram com esse salame levaram lá, onde tem os bichos para comer Será que não dói na alma do nosso prefeito mandar fazer isso? Será que dorme tranquilo? Eu não acredito. Não posso acreditar. Tirar, está tirando da boca das pessoas mais humildes, trabalhadores. Isso é tirar da boca das famílias. Não posso acreditar que o prefeito faça isso. Eu acho que ele tem que pensar melhor e até pedir desculpa a Deus. Porque está tirando os alimentos desses pobres agricultores que trabalham semana, meses e meses aí para levar a sua feirinha e depois os fiscal ali e a prefeitura chamar brigada junto? Ai, vereadora Marta, por favor, fale com o seu prefeito que não pode mais acontecer isso, que não aconteça. O que, que vai acontecer com essas famílias? De que, que vão viver? De que, que vão viver, gente? Olha, eu vi com meus olhos, escutem essa que eu vou contar. Eu tinha vontade de me agarrar naquele fiscal. Juro, me doeu e está me doendo o coração de eu estar tá falando essas coisas. Há poucos dias eu vi com meus olhos, na frente da clínica, na central de clínicas, na frente do Hospital de Caridade, tinha um jovem menino. Acho que ele tinha mais ou menos umas seis caixinhas de moranguinho. De moranguinho, gente. Os fis... dois fiscais chegou e arrancou as caixas dele. Ah, o que é isso, César Guim? Por favor, vereador. Por favor, vereador. Tem tanta coisa que não pode e o prefeito deixa. Por favor. Acho que é uma falta de consideração. O menino ainda dizia: Ai, ah, não, não tira minhas caixinhas de moranguinho, não tira. Arrancou as mãos dele. Credo, por favor, gente. Tem tanta coisa errada nessa administração e fazem olhos baixos para não enxergar. E outras coisas, tirando o pão de cada dia das pessoas. Obrigado. Obrigado, vereadora Anitta. Próximo vereador, então, para usar o tempo regimental, vereador João Caos, pelo tempo tempo regimental da liderança de governo. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, público presente nesta casa, eu venho a essa tribuna, senhor presidente, porque as coisas às vezes elas é bom que se diga os dois lados, a sociedade. A sociedade tem esse direito e essa necessidade de ouvir os dos dois lados. É, eu eu sou um defensor do interior, porque a minha origem é do interior, vereadora Marta. Eu sou do interior, então jamais, jamais, em hipótese alguma, e mesmo que não fosse, eu iria defender ou ia contra aquilo que, que pode prejudicar as pessoas. Jamais. Mas. Não podemos também dizer que o governo, este governo independente do partido, independente da coalizão, não fez nada para o interior. E nós já tivemos outros governos além desse. Não só tivemos esse, tivemos outros governos além de, antes desse, e dá para fazer um grande comparativo, vereador Anita. A questão do produtor rural. Eu vou dar uns dados aqui por cima, É meu amigo Luciano Guerra, vereador vídeo, que é do interior, e para dar uma, uma colocada na situação mais, mais real. Peixes. Eu lembro, eu, porque eu sou comerciante, na época de sexta-feira santa, a cidade comia sardinha e o produtor não fazia dinheiro. Vereador João Chaves, nós comíamos sardinha sexta-feira porque não tinha peixe. Nem que quisesse comprar. Nem que quisesse comprar. Ou, na época nós tínhamos a produção no interior 400 toneladas, 400 quilos, mil quilos de peixe. Sabe quanto que a gente produz agora? 300 mil quilos de peixe. De 40 para 300 mil. Devido ao incentivo da prefeitura, isso todos sabem. Também no leite, nós produzimos, são dados, produzimos 2 mil milhões de litros de leite. Hoje nós produzimos 4 mil, devido ao incentivo do produtor do leite. O Propinto, o Propinto foi dado 100 mil unidades, 100 mil. Para o interior, tentando, vereador. Talvez algum projeto não seja dado tão certo, outros mais, mas é uma tentativa, foi um incentivo. 50, 50 mil poiadeiras foram entregues para o interior. 50 mil frutas, mudas frutíferas, foram dados 35 mil, vereador forte. O que equivale a 200 hectares de plantio, vereador Maneco? Para o interior. É, açudes, quando é que teve algum incentivo para fazer a para interior? Nunca. Nunca, não sei buracos, cavadeira é fazer buraquinho. 60. 600 açudes? 600? Para nove distritos? Ou seja, deu... Não lembro a conta aqui, mas vários açudes por distrito, no incentivo, tentando incentivar os peixes, a água, a produção do leite, da carne e dos peixes, enfim, né, a produção geral, açude é água, e água é vida no interior. Foi dado também 600 toneladas de calcário. Isso aqui eu estou falando em doação, vereadores. Doação, não foi venda com, com subsídio, e nem foi venda parcelada, e nem foi financiado, como faz o governo federal às vezes, para depois cobrar e botar o sujeito no ministério, ah, no CNP, no C, no C, não sei como é que é, se diz, vereadora Marta, no C, eh, colocar o do crédito, no SPC, coloca os caras no, no SPC endividados, primeiro faz a propaganda, faz o voto, depois mete o camarada é, em restrições de crédito. Esse projeto do, do município foi doação pelo município, por nós, cidadão, incentivando o interior. Também tivemos, no total, vereadora Marta e vereadores, teve 2 milhões, 2 milhões investidos em dinheiro mesmo incentivo do campo. Então eu queria dizer assim, aqui, que na verdade, se todos os governos fizessem uma, um pouco, vereador Luciano, que eu acho importante que o, o meio rural precisa de muito, vereador Jorjão, muito, mas não dá para dizer que esse governo não fez, que não tem feito e não tem a preocupação do prefeito desde o início até a ter preocupação com o interior. Agora, precisamos de estrada? Se o me perguntar, precisamos sim. Um projeto de investimento de dinheiro, vereadora Sandra, no interior. Mas é dinheiro, não é patrolamento, porque lá nós precisamos investir de verdade. Talvez, talvez seja esse o próximo passo do próximo governo, em cima do incentivo da produção, daqui a pouco um incentivo mais pesado nas estradas. E é isso que eu entendo, vereador Maneco. Precisamos sim é, melhorar, mas também temos que reconhecer os avanços. Isso não é, não é possível a gente ouvir que nada foi feito para o interior e que quer terminar. Outra coisa, a questão da fiscalização. É uma cobrança, é uma cobrança do Ministério Público. O Ministério Público está cobrando a fiscalização e a higiene na produção. E é um acordo entre o governo federal, as prefeituras, o Ministério Público, para que seja protegido. O alimento na mesa. Isso não é da prefeitura, isso não é cobrança do prefeito e nem da prefeitura. Muito pelo contrário, houve, houve ah, o, o esclarecimento nesses casos, muitas reuniões, para que isso fosse feito, vereadora Marta, para que o produto chegue na mesa e também, vereador Luciano, lá na banca do produtor, que tenha qualidade de saúde. Isso não é perseguição e jamais eu duvido. Que qualquer político, qualquer cidadão queira prejudicar o nosso produtor rural. Isso não é verdade, nem eu, nem ninguém. Nem o prefeito, nem os vereadores, nem os secretários. Isso não pode acontecer, de achar que alguém está querendo se, é, tirar dinheiro ou, enfim, prejudicar o nosso produtor. Que eu digo que o interior é o, nosso, é o nosso tesouro. O interior é o nosso tesouro. Os produtores rurais, a terra, o interior. É o tesouro do município. É lá que nós temos guardada nossa, a nossa garantia de vida, que é a produção, que é o, é o bem-estar e que também é a saúde, meio ambiente. Então eu vim essa tribuna, senhor presidente, para dizer que alguma coisa foi feita, que a ideia e o entendimento do governo era investir e foi investido, teve retorno. E digo mais, vereador Luciano, eu estou tô, tô feliz da vida em, em ir para o interior, eu me criei e conheço. Estava completamente o interior sendo evacuado para a cidade. Só se via chácaras, pé de limão e galpão velho e forno velho no interior. E agora você vê muita casa nova em todos os interiores. Graças a Deus, o interior está começando a ser habitado de novo pelos filhos, pelos netos. E quem quiser saber isso vai para o interior e anda nas estradas que vai perceber. E te digo mais, nós precisamos do interior. Com certeza o próximo governo, os próximos vereadores vão ter que ficar com essa, com essa incumbência de buscar, resgatar, valorizar e dar estrutura para o nosso povo do interior. Um pouco já foi feito, como eu falei aqui, dois milhões foram doados para investimento no interior, 2 milhões tirado dos cofres públicos, não foi o prefeito que deu e nem os vereadores nem o secretário, foi tirado dos cofres públicos para incentivar o interior. Daqui a pouco no próximo governo, então que seja investido 5 milhões ou mais, mas não que não houve esse entendimento. E eu sou a favor Sempre do interior, porque de lá vem a nossa família, lá vem nossos ancestrais. Na cidade tinha muito pouca gente, a maioria era do interior. Agora estão todos na cidade. O povo de lá está aqui. Nós não somos diferentes deles, porque nós somos eles. Só trocando de local. Não é isso, vereador Maneco. Nós somos o povo do interior e temos que respeitá-lo. Por isso eu venho a essa tribuna dizer, o governo nosso trabalhou para o interior, defendeu o interior, investiu e acredita que tem que investir mais, tanto no incentivo de produção como nas estradas e infraestrutura. Muito obrigado, senhor presidente, senhor vereador. Maneco. Questão de Orson. Eu solicito o espaço regimental Democratos. Está definido por o um tempo regimental de até 10 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores e aqueles que estão na nossa galeria. É, eu venho aqui para abordar esse tema de uma forma diferente, presidente. Dizer que e convidar todos os vereadores, inclusive, de repente, convidarmos todos os candidatos a prefeito da próxima legislatura, para que no dia 19 próximo estará aqui. O senhor Mauro Hockenbacher, promotor público, e que vai falar no Audiência Pública sobre a qualidade do leite. E eu concordo plenamente com os vereadores que antecederam na sua fala, o vereador Luciano, a vereadora Anitta e também o João Carlos, que fez uma defesa em relação ao governo, em parte, e que nós temos que ter e dar condições ao homem do campo. Nós temos que dar condições ao pequeno produtor. Nós temos que incentivar a produção de uma forma aonde ele tenha a qualidade no seu alimento. É inadmissível, é inadmissível que abordaram uma estrada, recolher esse material, e aí eu peço ao prefeito que cobre onde é que foi esse material, aonde que está esse material que foi recolhido. Eu acho que esta casa tem que saber... E de repente fazer um requerimento, um pedido, ver quais os fiscais que o arrecadaram, e depois nós fazermos um check-up para ver se realmente o material apreendido não foi para outros rumos. Acredito que não. Mas também dizer que no passado, e aí vem na parte de leite, a Universidade Federal de Santa Maria tinha uma usina. E o prefeito César Schirmer fez de tudo. Para que Santa Maria assumisse essa, essa usina e, através dessa usina, nós pudéssemos atender os pequenos produtores para fazer o seu queijo e a sua comercialização. E aí, como diz alguns vereadores nesta casa, pasmem, pasmem, porque veio um grupo de tupã, que nós sabemos as suas origens, não aceitavam leite da região de Santa Maria, César Guen. E aí encerraram e terminaram com a usina da nossa Universidade Federal de Santa Maria. E que é uma proposta, de repente para o próximo governo, e eu estive num debate lá na universidade junto com um grupo de reativarmos essa usina e produzir o leite com qualidade e a sua comercialização. É uma forma. E a outra dizer que o Colégio Politécnico tem uma equipe qualificada para fazer bolacha, para fazer salame, para fazer todos os produtos de origem animal e querem e querem fazer parceria com Santa Maria. Por isso que também estaremos proporcionando nesta casa, como Comissão de Saúde, é, no dia 29 de agosto, política pública municipal sobre agricultura familiar. E nós vamos fazer um debate, em nosso governo, ao qual nós defendemos, que é o governo hoje, na próxima eleição, Jorge Possobon em Sequim, nós temos um plano para isso sim. E esperamos que os outros prefeitos também venham nesse debate para que nós possamos construir para Santa Maria um alimento com qualidade, responsabilidade e possamos, por que não? até mesmo mandar para outros municípios, porque existe o serviço da inspeção municipal. E finalizo, senhores vereadores, dizendo o seguinte: não é na estrada que se fiscaliza, é na sua origem. Então, eu recrimino aqueles que recolheram o alimento nas feiras, aonde eu vou em Camobi, seguidamente alimentos eu sei a sua origem, a sua qualidade. E eu recrimino essa atitude de tirar os alimentos daquele produtor que vem comercializar e muitas vezes, na venda do seu alimento, comprar outros para a sua família e retornar às suas casas. Então, fica aqui o registro. Dia 19, audiência pública, qualidade do leite, e dia 29, às 9 horas da manhã, política pública municipal, segurança alimentar. E convidaremos. Todos os candidatos a vereadores que quiserem estar presentes, a comunidade toda, e também os candidatos a prefeito que tragam as suas propostas. Obrigado. Período das comunicações. Vereadora Sandra Rebelato. O vereador Jorge Trindade. Eu, eu vou usar a tribuna, então. Passar os trabalhos para a vereadora Marta. Pelo espaço de três minutos, Pastor João Chaves. Pastor João Chaves. Senhor Presidente, de exercício Marta Zanella, vereadores, vereadores, público nos acompanha nas galerias. Um bom dia a todos. Um tema bastante interessante foi abordado aqui pelo vereador Luciano Guerra a respeito do produtor rural. E nós temos um lema: se o homem do campo não produz, a cidade não come. Essa é a pura realidade, a pura verdade. E quando nós olhamos para o homem do campo, os incentivos todos que o executivo traz mas, na bem da verdade, não funciona muito assim, vereador João Carlos, como Vossa Excelência falou. Eu, eu gostei de ler até na tribuna aqui, já que o senhor, Vossa Excelência, trouxe essa, essa seu discurso. A única vez que eu fui procurado por um rural, para fazer, ele precisava de açudes, e eu encaminhei até a Secretaria Rural. E tudo deu certo, tudo encaminhado. Eu vou ler aqui o que eles me mandaram dizer para mim. Olá, boa tarde. Só para deixar informando sobre o que aconteceu em relação ao nosso açude. Já que você teve empenho em nos ajudar, eles iniciaram há mais ou menos três semanas atrás, dia 9. Só iniciaram e saíram daqui com as máquinas. Eles trabalharam as tarde, uma tarde. E uma manhã, daí saiu o primeiro trator. E outro dia a Retro disse que foi desatolar o trator. E sumiram. A gente esperou mais de uma semana, ele ligou e eles disseram que iriam vir na segunda. Nada. Daí eu liguei, pedi explicação e a situação que estamos usando a água do poço nosso para molhar as verduras, eles ficaram de vir quarta, mas falaram que a máquina podia estragar. E o que aconteceu? O Produtor Rural, eles acabaram contratando a máquina e fazendo particular todo o serviço e abandonaram esse projeto. Que os açudes, e eu estive com eles lá, todo o projeto que foi encaminhado para que isso acontecesse. E outra, que o vereador Maneco levantou aqui, a respeito do que foi é, apreendido do Produtor Rural, ele tem que ser devolvido, tem, em algum lugar tem que estar. Porque já aconteceu em outras cidades... E eu conversando um dia com o Proto Rural que eles foram apreendidos e sumiu tudo que foi apreendido. E os fiscais acabaram comendo e levando e distribuindo. E eles, segundo esse rapaz que conversou comigo na outra cidade, que não é Santa Maria, até a filmagem tem dos fiscais distribuindo o, o que aprenderam. Então, o que foi apreendido deve estar em algum lugar e tem que ser devolvido, nem que seja para dar para os animais. Mas é preciso, sim, assim como o Velho Maneco falou, um documento dessa casa aqui para saber o destino. Do que foi aprendido, porque não pode ficar dessa forma. Muito obrigado. Vereador <laughs> Coronel Tavares, espaço é três minutos. Bom dia, senhor Presidente, novos colegas vereadores e vereadores, senhoras e senhores presidentes nesse plenário, vou utilizar a tribuna pela manhã de hoje para reclamar mais uma vez da total buraqueira que virou a nossa cidade. Numa rua ou avenida que não tenha buracos. É impressionante, não se consegue mais circular de carro ou qualquer veículo pela cidade sem cair diversas vezes em algum buraco. Não há região pior ou melhor. Pessoas de todas as regiões da cidade nos ligam ou vêm ao nosso gabinete com a mesma reclamação. O pior é ver também vias que foram recentemente asfaltadas e poucos meses já apresentam carteiras. Cadê a vida útil dessas vias, cinco ou dez anos, e afirma tem que ter responsabilidade em sua manutenção? Um exemplo disso é a Avenida Elvo Bastro. Os coqueiros nem firmaram ajuda ainda e já existe um monte de elementos que, com certeza, não vão durar por muito tempo. Desde o ano passado, tem solicitado o conselho de um buraco que imposta água e virou um problema crônico na Rua Radialista Oswaldo Nópio. A recém-ontem, Iniciar o concerto, Aproveito até para agradecer o meu colega César Gain, líder do governo, se não fosse por ele, que tive que operar para ajuda, não, tenho certeza que não seria resolvida essa demanda. Meu muito obrigado, César Gain. É um problema crônico que nem o da iluminação pública. Não é possível que ainda tenhamos que passar por isso. Há mais de dois meses ainda fui com a minha equipe à noite lá na Coab Santa Marta e verificamos quase 40 pontos com lâmpadas queimadas. Fiz requerimento, falei nessa tribuna e o panorama continuou o mesmo. Escuridão é insegurança, porque iluminação pública é sim uma questão de segurança pública. Realmente estamos vivendo uma situação quase de calamidade. Não acredito que o Santa Maria queira dar a continuidade para esse governo que aí está. Temos que ficar atentos e escolhermos a pessoa certa para governar Santa Maria. E não escolhermos quem está se alinhando ao atual e certamente vai dar continuidade a esse formato de gestão. Meu muito obrigado. Passaremos para o grande expediente. Primeiro orador, vereador Nel Diniz, bancada do PT. O espaço é de dez minutos. Senhor Presidente, vereador João Chaves, senhoras vereadoras, senhores vereadores, comunidade santamariense que aqui está em nossa sede, dizer que, lamentavelmente, muita coisa muda, meu amigo vereador Tavares. As coisas têm acontecido de forma equivocada, de forma errada, e a nossa sociedade, a nossa população terá a oportunidade, daqui a 60 dias, de estar dando uma nova realidade a partir de 2017 para Santa Maria. Mas quero focar hoje nosso discurso na realidade atual do nosso governo do Estado. Governo esse do senhor. José Ivo Sartori, um governo eleito em cima do marketing político, um governo de improviso, na qual vem desmantelando, vem desmontando, vem quebrando, com as nossas instituições públicas, os nossos servidores, o nosso Estado do Rio Grande do Sul. Esse governo vem humilhando a família dos servidores do nosso estado Rio Grande do Sul. Este governo vem machucando as famílias que ali dependem também do sustento do trabalho honesto de homens e mulheres que cumprem o seu dever. Lamentavelmente, um governo que propôs que o seu partido seria o Rio Grande. Mas que tipo de partido é este? Que tipo de governo é esse que acaba mudando de opinião do dia para a noite? É um governo do retrocesso. É um governo que não tem proposta nenhuma para a nossa saúde. É um governo que não tem proposta nenhuma para a nossa educação. É um governo que não tem proposta nenhuma para a nossa segurança pública. É um governo que humilha a cada um e a cada uma de nós. Sociedade do nosso povo gaúcho. É um governo que atrasa o desenvolvimento do nosso Estado. É um governo que é um governo de fracasso, que é um governo que quer privatizar, que, quanto pior, melhor para eles. Que é a política do Rigoto, que é a política do Brito e que está sendo a política do Sartori, que vem demonstrando que não tinha capacidade nenhuma, vereadores e vereadoras, meus amigos, comunidade santamarense, não tinha capacidade nenhuma de governar esse Estado. E o povo gaúcho acabou, na sua maioria, dando um cheque em branco, uma procuração para o senhor José Ivo Sartori para administrar o nosso Estado do Rio Grande do Sul por quatro anos. Quero dizer que, lamentavelmente, este governo, a cada dia... Vem quebrando, vem machucando e vem destruindo o nosso Estado do Rio Grande do Sul. Precisamos reagir, precisamos estar ao lado dos servidores, da família, dos servidores e das servidoras que defendem um Estado de verdade. Por isso, eu quero dizer que todos os servidores do nosso Estado do Rio Grande do Sul podem contar com este vereador. Vamos estar enganjados nessa luta. Não dá mais para nós aceitar um governo. Que resolve, da cabeça, depositar R$ 100 reais de manhã, R$ 100 no meio-dia, R$ 200 reais à primeira hora da tarde, chega no final do dia. É um governo que deposita na conta dos servidores, dos nossos professores, dos nossos funcionários da educação, dos nossos funcionários da segurança pública, dos nossos funcionários da saúde e dos demais servidores do Rio Grande do Sul, apenas R$ 650. Reais. Lamentavelmente, é um governo que brinca com a loteria. Brinca, esse mês ele quer pagar em três vezes, no próximo mês ele paga em quatro vezes, no mês seguinte ele paga em oito vezes. Que governo é esse que vai governar para o Rio Grande? Que governo é esse que vai governar para o povo gaúcho? Que governo é esse que vai ajudar a crescer o nosso Estado do Rio Grande do Sul? Quero dizer que este governo tem aqui em Santa Maria seus representantes, tem aqui em Santa Maria pessoas que vão dar continuidade. A esse fracasso que está acontecendo no nosso Estado. Por isso, quero dizer para todos vocês que nós vamos estar lutando atentos na defesa da qualidade da nossa educação, na qualidade da nossa segurança e também na qualidade da nossa saúde. Não dá mais para nós aceitar que situações de improviso continuem sendo tratadas como se fosse brincadeira. Quero Tratar aqui em Santa Maria sobre a nossa iluminação pública, que foi muito bem colocada pelo senhor vereador Tavares. Não dá mais, vereador César Guem, líder do governo. Le peço encarecidamente para a Vossa Excelência, que é um homem digno, que é um homem honesto, que é uma pessoa do bem, mas o seu governo não está fazendo dever de casa. Vereadora Marta Sanella, a senhora que é professora, a senhora que é uma pessoa honesta, a senhora que é uma pessoa do bem. Vereador João Caos, vereador Isaías Romero, que fazem parte do partido do atual prefeito César Schirmer. E demais colegas vereadores que também, alguns aqui já estão se juntando numa grande parceria de futuro que tentam olhar para frente. Mas sem olhar para frente, nós temos que olhar para trás, vereador Anitta. E olhar o caos que está essa cidade. Hoje, o nosso tema aqui será iluminação pública. Nós estamos tentando ajudar a prefeitura. Nós estamos tentando orientar a prefeitura de Santa Maria que existem erros, existem questões básicas que é o feijão com arroz, vereador Anita, que é o feijão com arroz, vereador Paulo Denardim, que é anotar um pedido de iluminação pública e determinar que as equipes vão lá fazer. Bueno, se a prefeitura não teve capacidade de ter a gestão das empresas que foram vencedoras da licitação que faça vereador César Gain, um contrato emergencial, porque a nossa população não deixou de pagar a taxa de iluminação pública. A nossa população do interior paga a taxa de iluminação pública. O povo de Santa Maria continua pagando a taxa de iluminação pública. E aonde que está indo esse dinheiro? Aonde que está indo esse dinheiro? Esse dinheiro está fazendo fundo para quê? Para quê? Enquanto isso as pessoas estão morrendo por falta de iluminação pública. Tem percorrido Diariamente, várias regiões da cidade. E o problema da iluminação pública não é um problema localizado da região leste, oeste, norte, sul, é de toda a cidade de Santa Maria. É um fracasso, é uma humilhação o que está acontecendo. E aí tu tenta ajudar, mas a incompetência dos servidores que ali anotam, que não são capazes de enxergar o que está errado, não são capazes de dizer: precisamos resolver esse problema. Tem uma lâmpada, vereadora Anitta, em frente à empresa multifértil, que lamentavelmente nós já pedimos oito vezes, vereador César Gain. Oito vezes, vereadora Marta Zanella, que são pessoas que lá pediram, que são conhecidas de vários vereadores. E nós não temos que fazer nada em troca, nós temos que fazer pelo povo. E lamentavelmente as pessoas não têm capacidade, ninguém está solicitando. Uma lâmpada para ser trocada em 24 horas, que a lei diz que tem que ser em 48 horas. E aí o prefeito comete teleonato quando não cumpre o seu dever. Teria que ter chamado uma empresa emergencial para fazer isso. Iluminação pública é segurança pública. Quando vão para os discursos nas convenções partidárias, vereador João Chaves, dizer que nós vamos defender a segurança pública, vão dizer que vão defender a saúde, a educação. Mas não olho para o seu umbigo, não olho para a sua realidade, não olho para o momento que a cidade passa. O fracasso que o nosso povo está sofrendo, a humilhação, vereador César Gain, a humilhação na iluminação pública, é uma vergonha. E tu liga para o secretário, e tu liga para o auxiliar, e tu liga para o adjunto e ninguém resolve. Ninguém resolve. Ninguém está pedindo nada para o vereador. Ninguém quer nada para o vereador, nós queremos é para o povo. Quem paga o nosso salário é o povo. Nós somos pagos para intermediar. Nós não temos capacidade nenhuma, vereador Coronel Tavores, de trocar uma lâmpada. Nós não temos capacidade nenhuma de mandar uma máquina para uma rua, de assaltar uma rua, mas nós temos o dever, nós temos a obrigação de intermediar, de ser a ponte para os problemas que a nossa cidade tem. Vamos aqui na tribuna pautar cada sessão um assunto. Hoje o assunto é da iluminação pública. E eu quero deixar registrado aqui: passando as eleições, eu vou propor, eu vou propor, para ninguém dizer que é questão eleitoral, mas eu vou propor uma CPI na iluminação pública da nossa cidade. Não dá mais para continuar o caos que está na nossa iluminação pública. Muito obrigado a todos. Próximo orador, o doutor Ovidio Maia, Anitta. vereadora Anitta vereador Costa, o vereador Manuel Bardic, o vereador João Caos, Vereadora vereador Ademar, vereadora Sandra Rebelato. A bancada do Partido Progressista pelo Espaço é 10 minutos. Senhor presidente em exercício, nesta manhã, caros colegas vereadores, cara colega vereadora, público que nos assiste, quero fazer uma saudação especial ao ex-vereador Gonzaga, que nos honra com sua presença na galeria. É, venho a essa tribuna porque. A indignação que me, que eu, pela qual fui tomada quando li uma notícia no jornal A Razão, de 18 de julho de 2016, que foi uma carta de um leitor, veto à bandeira nacional. É, é impressionante a falta de civismo. A bandeira é um símbolo visual que representa uma nação. E fui professora do Gonzaga, de uma disciplina que devia voltar a todas as escolas, que é a educação moral e cívica. E por isso não pude deixar de vir até essa tribuna para falar sobre esse assunto. A bandeira não é apenas um pedaço de pano. Mas carrega consigo a história de um povo, suas convicções, seu orgulho, suas lutas e as esperanças. No Brasil, a bandeira foi instituída 19 de novembro de 1889, ou seja, quatro dias depois da proclamação da República. O verde representa as matas, o amarelo as riquezas, o azul o céu e o branco a paz que deve reinar no Brasil. O lema da nossa bandeira é ordem e progresso. Evidencia o valor e o objetivo que o nosso povo almeja. Infelizmente, alguns brasileiros não dão a devida importância aos símbolos nacionais, o hino, a bandeira, o brasão e o selo. Acreditam que manifestar seu amor à pátria, da forma mais tradicional, hasteando a bandeira e cantando o hino, é um dever apenas em datas cívicas. Mas não devemos esquecer que portar a nossa bandeira, independente da situação, é lembrar e honrar que somos uma nação. Mas por que estou falando isso? Porque a falta do sentimento patriótico é preocupante. Diante de uma série de problemas que estamos enfrentando em nosso país, um fato me chamou muito a atenção e me deixou extremamente preocupada. O sentimento patriótico está em extinção no Brasil. E talvez estas situações todas estejam nos tirando a paz. O fato ao qual me refiro foi a decisão da Comissão de Proteção à Paisagem Urbana, ligada à Prefeitura Paulistana, que vetou a exibição da Bandeira do Brasil na fachada do prédio da Federação das Indústrias do Estado de São Paulo, da Fiesp, na Avenida Paulista. A justificativa da proibição seria o fato de que a Fiesp. É declaradamente favorável ao impeachment da presidente, afastada, e a exibição da bandeira poderia gerar conflitos. Caríssimos, estamos diante de uma situação de descaso com o patriotismo no qual nossa bandeira, símbolo de orgulho e luta, foi impedida de ser mostrada. E perante esta polêmica, o principal, o fundamental, está sendo esquecido. Acima de qualquer partido ou ideologia política, somos todos brasileiros, unidos por uma única bandeira. Muito obrigada e um uma bom dia a todos. Não havendo nenhum vereador mais inscrito, encerramos a presente sessão e convocamos para a próxima sessão na quinta-feira, no mesmo horário e no mesmo local. Um bom dia a todos.